Subiu. Já subiu. Aí, alemão. Vem que vem. Olha, azulão, cara. Boa, velho. Meia, meia. Tá ótimo. Trabalho em equipe. Muito legal. Subiu na Biruta Turbo, depois não resistiu na Z90. É Z90? Ah, essa é bruta demais. Bruta demais. E tava com fome, não? Boa, alemão. Aí, ó, é nosso. Ah, é bonitinho, velho. Aí, rapaziada, a Z90 charutada no bicho. Deixa eu te ajudar aqui, alemão. Boa, alemão. De novo, né? Fominha ou não? Aí, a galera. E vamos que vamos, já começamos bem. Aí, boa, alemão. Parabéns. Começamos firme aqui. Azulinho na área, Z90 na área, tá tudo normal. Já bateu? Boa, alemão! Aí, veio mesmo! Não quis saber! Três batidas! Agora, a birutinha não é fácil, hein, galera! A birutinha não é fácil! Você vê, né, Pedro? Você tá em cima, ele não sobe, tá? Não sobe! É situação de pesca, amigo! É... O cara que gosta da superfície, tá sujeito... Ah, não tem problema! Daqui a pouco nós vamos acertar. Ali, ó. Mais um peixinho, mais uma vez a birutinha Sink salvando a gente aqui. Ela é fenomenal. E volta pro teu canto, rapaz. Adeus. Foi bonito. Isso aí, alemão. Boa. Vamos lá. Quero pegar o meu agora, pô. Sai daí, cara. Essa foi legal. Perdi. Nada. Aí, agora ficou. E veio depois de escapar. Adivinha, pessoal, o que, que aconteceu? Ah, pode até ir embora. Olha lá, ó. A birutinha que o alemão já tá pedindo de volta. Resolvendo o problema aí. Por enquanto, eu tô com o narizinho pequeno, mas aguarde. Primeira, rapaz. É danada. Devolve aí. É. Rapaz do céu. Tem que falar um negócio pra vocês, galera. Vocês conhecem aquele ditado? Que em casa de ferreiro, o espeto é de pau? Então, galera. Essa birutinha aqui, ó. Que vocês estão vendo aqui. É filha única da pescaria. O rapaz aqui que trouxe as iscas, que não vou dizer que fui eu. É um revezamento de isca aqui, hein, Pedro? Só trouxe uma birutinha afundante. E como vocês estão vendo no programa, é um pouco o alemão que pega com ela, é um pouco eu que pego com ela. Ela tá fazendo muito a diferença. Como vocês estão acompanhando agora com a imagem balançada, a pescaria aqui na costeira, sem ser nas grotas, nas bocas nas entradas, né? Tá muito mexido, tá difícil trabalhar a superfície, o peixe não tá subindo na superfície, apesar de a gente insistir muito, né, Paulinho? Muito, muito. Estamos insistindo bastante nisso e não tá dando certo. E a birutinha sinking, galera, não tá deixando passar nada. Vai lá mais um pequenininho, pro cantinho dele. Valeu, rapaz. Vamos lá, alemão. Por enquanto, a isca é minha. Já te devolvo. Foi cantadinho, pequenininho. Foi pegar aqui do lado, rapaziada. Calma aí, rapaz. Aí, rapaziada. Mais um pequenininho na birutinha. É bruto, não é? Mais umzinho, galera. Não falha. Tudo daquele jeitinho.
Mas é peixe. É, aqui, deixa eu sentar que tá balançando demais. Foi-se embora. Mais um pequenininho. Não aguentou? Não aguentou, pequenininho? Carduminho deles aí. Carduminho deles. Vem aqui. Peraí, agora foi. Ali, ó. Olha, mano. É, Birutinha. Não sei se vocês estão escutando. Estamos sem som. Passei a vara aqui pro nosso querido Paulinho. E o homem já tá com o peixe na linha. Como sempre, dá a lógica, né? Né, Pedro? A gente sabe, sabe, né, Paulinho? Ah, barbaridade. Pera aí. Funcionou, Fragoso? Aí, galera. Agora o sonzinho tá tranquilo de novo, sabe por quê? Tava trocando a pilha aqui. E o Paulinho pegou aqui, tava... Eu passei a vara para ele poder trabalhar isso enquanto eu precisava trocar a pilha. Adivinha o que o homem fez? Deu uns 4 toquinhos, 5 trabalhadinhas. Ele nem arremessou, a linha não. Já tá, a isca já tava na água. Deu umas trabalhadas e já era teu? Quero nem saber. Pra não ter trabalho, já peguei o peixe. Não quero nem saber, o peixe é teu, velho. Te vira, rapaz. Mais uma vez, Birutinha Sink. Mais uma vez fazendo sucesso, né, Pedro? É isso aí, velhinho. Vamos lá. Valeu, Paulinho. Quer que eu fique no elétrico aí, você pesca? O que você acha? Vamos revezar um pouco, hein? Querer, você quer, né? Valeu, valeu, irmão. Obrigado. Valeu. Boa, alemão. Mais um, rapaziada. Isso aí. Birutinha danada. É, isso aí, cara. Show de bola. Traíra. Caraca. Traíra. E é uma traíra bonita, hein, cara. Olha. É, rapaz. O cara, quando tem o pé no banhado, quando traíra, cara, não adianta. O cara vai dar a volta no mundo, cara. Ele vai pegar a traíra. Traíreira é traíreira? Traíreira é traíreira. Olha aí. E pra região aqui é uma traíra. É uma bela traíra. Muito bonita. Já me molhou, inclusive. Danada. Tá bom pra você, né? Pode ficar o dedo na boca, tio. Né? Dedinho na boca, melhor não, né? Vai fazer só um furinho ali. Só um furinho. Deixa o dedo. Boa, alemão. Vai lá, cara. Tchau, bichinho. Aí que vai. Foi-se embora. Foi bonito. Boa, alemão. Isso aí, Birutinha não seleciona não, né, velho? Não, traíra, tucunaré. É isso aí. Galera, pescaria aqui na pousada Ilha do Tucunaré, Teodoro Sampaio, uma represa do Rio Paraná, Sérgio Mota, muita variedade de peixe. Isso aqui é possível pescar, além da traíra que o alemão acabou de pescar, aqui é um pouco mais inusitado pro tipo da pescaria que a gente tá fazendo, mais pra fora, né, alemão? Exato. Focado mais no tucunaré, mas além da traíra, os tucunarés azul e amarelo, a curvina nos poços mais fundos, né, Paulinho? E também o douradão tá por aí, né? Dá pra fazer a pescaria dele também. Pessoal aqui da pousada também tem os pontos dos dourados. Você pode fazer na rodada com a tuvira, ou então no currículo, então, se for no... No currículo ou no pincho. E no pincho aí é mais gostoso ainda, né? Pincho batendo em cima é muito legal. Então é isso aí. Pra você que quiser conhecer aqui a pousada ali do Tucunaré, o telefone tá aqui embaixo. Vai falar com o Valdecir. Paulinho tá aqui, Maguila tá lá, que tá prestando o nosso apoio hoje com o barco, com o cinegrafista aí, o nosso querido Fragoso. Então venha pra cá que não vai se arrepender, não. Vamos que vamos? Vamos pegar mais. Então, bora mais peixe, galera. Militec 1. A diferença entre prevenir e remediar. Ah, estranho as curvininhas aí. Tá bom, Paulinho, professor, deu as dicas certas. É isso aí, velhinho. Isso. Como ela vem muito do fundo, né? A diferença de pressão é gigante, né? Aí, mas já saiu a primeira, galera. Primeira curvininha aí. Ela tem dentinho, mas é pequeno. Boa, alemão. Aí, ó. Curvininha, galera.
mais uma pescaria, mais uma modalidade de pescaria que dá pra fazer aqui na pousada ali do Tucunaré. O pessoal tem os pontos das curvinas, né? E dependendo da hora do dia, do gosto do pescador, vai pra curvininha. Foi-se embora! Já era! Boa, alemão! Gostei da brincadeira. É isso aí, velho. Vamos lá que eu também quero uma. Vai que cola. E é bruta? Esse alemão tem sorte, velho. Rapaz! O homem é o terror das traíras mesmo, hein? Bonita, hein, velho? Só tem as chulapas ali, cara. Olha o tamanho dessa traíra, cara. Rapaz, é bruta mesmo, velho. Olha, essa daí, alemão, eu vou pedir pra você tirar ela no alicate de contenção. Eu quero tirar uma foto com essa birutinha ali, que bonita. Se ela quiser, né? Tá só no cantinho. Nossa, olha que traíra bonita, cara. E a coloração dela aqui é linda. Olha, tigradão embaixo. Parece um tigre mesmo, cara. É, ela é diferente. Diferente. Agora foi. E tá pega. Olha que coisa linda de traíra, cara. Você tá de sacanagem, me empresta aqui olha o equipamento. A coloração dela. Nossa! É muito louca, olha. Coisa linda, eu vou tirar uma foto tua com essa birutinha aí, cara. No canivete. É, malandro. Já marcou a biruta. Segura aí. Nossa, que linda a traíra, cara. Bem linda a traíra. Do sul, né? Muito diferente. A nossa do sul não tem essas manchas tão predominantes, né? Ela fica bem clarinha embaixo e escurona em cima. Muito lindo. Vai que vai. Boa, menina. Ai, que saída mais linda, velho. Ora, alemão. De novo, parabéns, velho. Você faz um favor pra mim? Deixa eu arremessar. O homem não deixa eu arremessar, velho. Ora, Paulinho. É um covarde. Vamos lá, galera. Continuar a pescaria que tá muito legal. Linda, alemão. Boa, cara. Amarelou. Boa. Nossa, a birutinha não tá dando chance. Não. Deixa pra depois isso aqui. E já foi pra vida. Foi-se? E já foi. Tá bom, tá bom. Deu as caras. Pega no touro. Falou que você ia trabalhar só pro Pedro pegar isso e não tá acontecendo isso. É só você que tá pegando. Não tá acontecendo o que você prometeu. Mas também o cara não consegue arremessar uma isca? Aê, guri! Pequenininho, mas já é peixe, galera. MS-70, alemão. A gente tava trabalhando agora em cima aqui, o alemão falou, vou colocar esse MS-70 que parece um lambari. Aí, ó. Bateu aqui também, perdi o peixe. Danado. Danado. Perdi, cara. Olha, veio aqui, você viu? Veio atrás aqui. Pequenininho de tudo, mas veio aí. E o alemão acertou lá no MS, galera. Eu quase peguei na biruta turbo aqui, biruta 90 turbo. Subiu o mirandinha, mas não ficou, Paulinho. Não. Pequeno demais. Boa, alemão. Vai com a flecha. Vai que é um capetinha. Aí, ó. Por isso que eu tô com ela é o bicho, Paulinho. É, tá lá embaixo. Orra. Olha lá. Tá lá é dos azul? Azul. É dos azulzinho. Azulzinho aparecendo. Ah, é. Bicho brabo. Pequenininho também. Mas é, lá embaixo, velho. A birutinha tá sendo a... A sarva. Ui, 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 ui. Vai na mãe. Olha, rapaz. Olha a importância do óculos, meu povo. Essa pegou bem na lente, velho. Mais uma vez a birutinha. Deixa eu tirar você do chão aqui, que senão te machuca a lateral. Olha aí, pessoal. O narizinho azul. Filhotinho também. E só lá embaixo, hein, pessoal.
Vai embora? Não vai. Maravilha, galera. Encerrando a manhã de pesca. Vamos dar uma pausa agora para o almoço. Dá talvez mais uma meia dúzia de pincho, né, alemão? Ninguém é de ferro, né? Até nós decidir parar mesmo, dá mais uma meia dúzia de pincho. Então vamos lá, galera. Vamos parar agora para almoçar e vamos mostrar para vocês o serviço aí da pousada ali do Tucunaré no almoço. Vamos encostar aqui numa região, né, no espraiado, né, Paulinho? Fazer uma picanha, é isso? Uma picanha. Ai, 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 ai. O Odessi me falou que a picanha agora é pra todo mundo que vier aí, hein? Se você vier, tiver vendo esse vídeo, vier aqui falar com o Odessi e não tiver picanha, pode cobrar. Não paga, não paga. Valeu, galera. Vamos pescar. Olha, uma coisa lá. Militec 1, a diferença entre prevenir e remediar. O cenário tá todo armado. Bonito demais! Que ataque lindo, alemão! Bonito, azulão! Oh, azulão! É bruto! É bruto, alemão! Quer com o passaguá? Nossa senhora, pega aí já! Ah! Caraca, quase fui pago aqui. Venha. Venha pro pai. Venha. Alemão, oh, merecido, alemão. Toma, caramba, que o filho é teu. Meu. A persistência sempre é premiada, galera. Olha aí que peixe lindo do alemão. O Pedrão ainda cantou uma bola, ó. Nós só queremos dois de 60. Eu acho que o primeiro... Acho que o primeiro tá aí, hein. Aí, ó, galera, tiramos já a isca dele, Z90, já tava até com o snap aberto aí, rapaziada, pra você ver como tiramos no limite o bichinho. Peixe lindo, azulão, pousada Ilha do Tucunaré, represa de Sérgio Motta, mas represa do Rio Paraná. E esse cara merecia, me convidou pra vir pescar aqui, tava batalhando um monte aí na pescaria, né, Paulinho? Tava difícil, né, mano? Tava difícil, cara, acertei um dourado bonito e hoje... Esse rapaz aí acertou essa nave azul. Parabéns, alemão. É isso aí, cara. Vamos providenciar. Fale. Persistência sempre, né? Sempre é premiada, né, cara? É isso aí, é isso aí. Galera, vamos preparar ele pra soltar agora? Vamos que vamos. Aê, bichão bonito. Foi que foi, alemão. Que coisa mais linda, cara. Parabéns, meu irmão. Primeiramente, quero agradecer a confiança, cara. Valeu, né, de aceitar esse convite, cara, pra vir aqui. Eu que agradeço. E eu tava preocupado em não acertar uma nave dessa, cara, porque só eu sei o quanto que esse Tucunaré existe aqui nessa represa, cara. É maravilhoso vir pescar aqui. Que show, cara. Eu tô percebendo que é mesmo, cara. O alemão vem pescar aqui desde 2006, pessoal, e ele me falava, ó, há tempos, tem que ir pra lá, tem que ir pra lá, tem que ir pra lá, tem que ir pra lá. Até que eu falei, vamos, pô. E olha aí, ó, não me arrependi não, cara. Valeu, alemão, mais uma vez, parabéns, velho. Mas eu quero o meu agora. Opa, vamos atrás dele. Vamos que vamos. Segue o The Condition de pesca aí, galera. É bom, cara. É bom, rapaziada. É bom. Peixe bom. Venha, carinha. Não vai pra lá, não. Ô, minutinho. Como sempre, resolvendo. É, resolvendo. É mais brabo que bom, hein? Mais brabo. Mas é bonito o azul. É, já é um peixe bonito, rapaziada. Essa birutinha é o capeta. A
Pai, fala aí, Pedro. Levou a sorte que não perdeu a biruta, né? Verdade, mas não fala muito alto não, que ainda vou dar uns arremessos com ela. É. Ah lá, rapaziada, olha aí, ó. Já é uma azuleta de respeito. É bonito, hein? Já é bonito. A pancada que já é. É verdade. Ai. Pronto, rapaz. Aí, ó. Zunzinho, nada de absurdo, mas já superou os pequenininhos que estavam batendo agora há pouco. Hein? É isso aí. Pronto, é só pra ir bonitão lá. Agora você pode ir. Maravilha. Vamos lá, galera. Finalzinho de tarde aqui da pescaria. Ó, será que eu desci ela? Fui buscar ele lá embaixo, galera. Bom, pessoal, tá se encerrando aí mais uma bela pescaria. Pescaria realizada aqui na represa de Sérgio Mota, uma represa do Rio Paraná. Eu vim a convite do meu amigo Alemão. Alemão, muito obrigado pelo convite, valeu muito a pena. Voltaremos aqui, pode ter certeza absoluta. Pescamos aqui na Ilha do Tucunaré, pousada Ilha do Tucunaré do Valdeci. E o guia Paulinho nos deu a honra aqui da sua companhia, do seu conhecimento de pesca. E eu que agradeço de fazer essa companhia. Valeu, contigo, valeu. Vamos pescar mais vezes, amigo. Também, se Deus quiser, estaremos. Com certeza. Uma pescaria aqui muito divertida, pessoal. Além dos tucunarés azul e amarelo, nós pegamos dourado. Não consegui tirar o dourado, como vocês puderam ver. Pegamos curvina com o Alemão. Pescamos o quê? Uns 15, 20 minutos de curvina aí, só. Mas se dedicar bem, dá para pegar muita curvina. Então foi uma pescaria muito legal. Uma pescaria que todo mundo pode variar bastante, dependendo do teu gosto. Pesca viva, isca artificial. É uma pescaria que, com certeza, vai atrair muitos pescadores diferentes. A pousada aconchegante, uma pousada para pescador, né, Alemão? Exatamente. Uma comidinha caseira gostosa, quarto confortável, pessoal amigável, né, cara? Se sente em casa. Amigável. Então, meus amigos, está encerrado o The Conto Show de Pesca de hoje. Um agradecimento especial aos nossos patrocinadores que nos apoiam, a você aí de casa especialmente, que nos acompanha. Um muito obrigado a vocês e até a próxima, pessoal. Grande abraço. The Conto Show de Pesca fica por aqui.